pessoal da Drone School Brasil. Hoje eu vim aqui apresentar uma bateria que dá para perceber bem diferente do que a gente está acostumado a ver. Essa bateria é uma marca chamada Arbiter, uma bateria inglesa que não fabrica mais. Ela foi fabricada até 2004, ou seja, tem quase 20 anos e é uma bateria super moderna. Por quê? Além dela ser... Hoje está comum bateria sem casco, mas eu estou falando de 20 anos atrás. Ela é uma bateria de nível de padrão alto, qualidade de construção, de cromagem, de ferragem, toda muito bem construída. Tá? E são 5 cascos, bulbo de 20, surdo 14, tom 12, 10, né? 10, 12, 14, 20, e uma caixa de 14, está ali no chão, que depois eu vou falar, que vem dentro de um bag dessa largura. Ou seja, você carrega a bateria inteira já com os clamps, esses clamps já são dela, né? Ferragem, enfim, ferragem é outra a parte. E aqui ela está sem abafamento nenhum. Eu estou usando ela com as peles RMV Classic Performer, que são peles de filmes duplos, filme duplo clear, ou seja, pele transparente de filme duplo. Né? Foram as que eu achei que ficaram com a sonoridade mais encorpada para ela, porque algumas peles abafaram demais, deixaram o tambor morto, outras cantaram muito, mas não deram grave, e essa eu achei que encaixou bem para a bateria. Ela está sem abafamento nenhum, eu estou captando ela só com esses dois microfones, além do bumbo. Esse aqui está para a minha voz, para dar um pouco mais de clareza no que eu estou falando. Mas uma microfonação muito simples e muito flat, tá? Sem efeito, sem nada. Deu para perceber que os tambores têm muito potencial. E como eu estava falando antes, a grande diferença dela, deixa eu pegar a chave aqui, é que ela não é afinada, né, como uma afinável, né, como essa caixa aqui, normal, com os 8, 10 parafusos espalhados por ela. Ela tem somente um parafuso, que fica assim, né, deitado, e que com ele eu aperto o aro e esse aro encaixa no tambor. É uma afinação muito interessante. Essa bateria, inclusive, existiam modelos delas de top de linha, modelo de maple, que tinham tanto a pele de cima, né, a batedeira, quanto a de baixo, com esse sistema. Então ela não tinha 6 ou 8 parafusos em cada tambor, tinha apenas um e era muito eficiente. Como aqui é? Repara só, vou apertar um pouco. Se eu apertar aqui, ó, meia volta, olha como é que dá a diferença. Grave que tem esse surdo. Apertando aqui. É, posso apertar mais, olha, vai. Sente que ela vai subindo. Não estou usando gel, não estou usando nada. Ela está realmente clean, assim. Afrouxar. Então, enfim. Eu acho que ela com a afinação um pouco mais baixa fica mais interessante, até por não ter. Por não ter esse tom de 10, fica bonito alto. Mas por ela não ter corpo, eu preciso de uma afinação um pouco mais grave, né? Tá? E a caixa, ela também vem uma caixa. Ah, o bumbo. Eu toquei sem nada, abafando. Inclusive, essa pele está calçada no bumbo pela parte de fora. A parte onde eu bato é a parte dentro da pele. Mas eu vou colocar um pano de chão, tá? Como quem toca jazz está acostumado a ver esse tipo de coisa. A gente pega um pano. Como o bumbo, às vezes, não tem abafamento nenhum, para quem gosta de um som mais jazzístico, a gente só bota um paninho aqui entre o pedal e a pele para dar um pouco de mão, um pouco de... uma abafada de leve, né? Olha como é que já secou. Não perdi o bumbo direito, ele está balançando, mas... Enfim, alguma... Agora sim. Tá? E a caixa, como eu falei antes... Essa é uma caixa simples, uma caixa de 14, de 13 por 6, com a pele também RMV, só que aqui single coated, né, filme simples, porosa. E a caixa dela, eu não coloquei antes, porque é uma caixa que eu acho que realmente não tem o padrão do kit. É bem interessante também, uma caixa fininha, uma piccolo bem curtinha, com dois afinadores, uma pele de cima e uma pele de baixo. Porém, como eu não, por mais que esse sistema seja muito interessante, muito rápido para afinar, eu não consigo esticar muito. Para quem usa afinação mais alta, e a caixa geralmente a gente acaba usando afinação mais alta, por mais que eu aperte, ela ainda falta. Ela fica com som... Estou com gel já nessa caixa aqui, porque ela fica com som muito... Realmente o som dela é inferior, assim, não acho que ela chega junto com o resto do kit. Dá para usar? Dá. Quebra um galho. Dá para treinar, dá para estudar, dá até para tocar. Mas como eu vou tocar fora... Geralmente essa bateria em lugares pequenos, com menos volume e menos espaço,
é muito prático para carregar, mas eu acabo levando uma caixa regular, vamos dizer assim. Então é isso, galera. Essa foi a dica de hoje. Somente uma curiosidade, uma bateria diferente que a gente não vê por aí, eu mesmo nunca tinha visto anteriormente. Essa Arbiter Flex Pro, com as peles RMV Classic Performance, uma cortesia do meu amigo Nelsinho Gomes, do Vanderlei dos Santos, da Drum School Brasil. Tá? É uma parceria com a RMV, eu uso as peles RMV nos meus outros kits, peles porosas, peles clear, filme simples, filme duplo, são peles realmente muito boas, que eu sempre estou mostrando e sempre estou usando. Eu acho que não deve nada a qualquer outra marca, além de ter um custo-benefício muito bom, porque são peles bem mais baratas e realmente duráveis. Tá bom? Fica essa dica, espero que vocês tenham gostado e até uma próxima oportunidade. Abração!